Ah, é? Não é. Agora a promessa... Passa, porra. Galera do canal fica pedindo bike check direto. Bike check. Então vamos fazer um bike check. Nada mais, nada menos que do organizador da Copa Mudhand. Obrigado. A Copa que terminou agora, né? Excelente corrida, quero parabenizar o cara. Ótimas corridas. Obrigado. E ano que vem vai ter mais? Ou acabou só esse ano? Vai ter Ano que vem, ó, 6 etapas. 6 etapas, ó, primeira mão, hein? Como vai ser a primeira? A primeira tá pra ser florestal. Florestal. Ó, eu achei que ia ser Pitangui, mas florestal. Galera, olha a bike do chefe. Esse banco vem não, hein? Não, é que o outro quebrou. Já quebrou. Então, eu ia falar que é uma bike quase que original de fábrica, não é. Tem muita coisa que mudou já. A suspensão eu sei que não é porque... Isso aqui, ó. É difícil, todo mundo sabe, né? O cara já tinha essa boss. Ficou a Boxer com o dono que importou ela, certo? Uhum. Não, ela foi comprada no Brasil mesmo. É, mas o cara trouxe ela pra cá. Não. Ah, tá. O Specialized trouxe. Pegou numa loja lá em BH. Tá. Então vamos lá. Pedal não vem nela, já. Né, vem sem pedal. Vem sem pedal. Então vamos começar pelo pedal. É o xodó da bike dele. Tem uma semana de uso. Que pedal que é esse? É Crank Brother. Alguma coisa. Aqui, ó, tem o nome dele aqui, não tem? Tem um nome em algum lugar. Já tem mais não, já arranhou. Arranhou? Do lado de cá. Aqui, ó, tem aqui, ó. Ah, Stamp. beleza. Large. Large. O banco vocês já estão vendo que é uma sucatinha. Não, ele é bom, velho. Porque ele estragou dele. ó. Beleza. E a suspensão é uma Boss 380. Não, que Boss 380, velho? É Boss Idley. Idley. Alguma coisa assim, eu não sei ler não. Que ano que é essa Boss? 2016. Eu acho legal dessa Boss que os crawl dela é todo usinado. Não é aquele trem fundido. E aqui parece regulagem de moto, tá vendo? E aqui tira o ar, e aqui regula retorno, aqui é o ar, e o esgotar o ar é aqui. Então repara aqui, galera, todo usinado os crawl dela. Beleza, o resto então é o que vem de fábrica. Não. Não? Esse suporte não é o dela. Esse é um Specialized, mas esse é mais baixo, que a frente estava muito alta. O choque também não é dela não. O choque também não é. O freio também não é? É. O freio tá... Braulio, você já fuçou na bike toda, Braulio. Você comprou, tem tudo novinho. O freio veio aqui essa vídeo ruim, ué. Não fala que o trem é ruim não, você vai arrumar hater. Não, mas a vida Quem tá falando é ele, galera, não é eu não. Vai lá no canal da Mudhand e amola ele. É XT e o da frente é XT com pinça sante, ó, gambiarra. Mas funciona. Funciona bem. Gente, esse cara não usa muito freio não. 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 As rodas é... As Rovan, certo? É original, não sei a marca disso. Eu acho que é aquelas Rovan. Não dá pra ler mais, viado. Roval, sei lá. É Roval, acho. Roval. Acho que vem de fábrica nela. Ah, o pneu também não é não. É, esse pneu não aconselho. É o custo-benefício que tinha por dia. É. Então, Os direito. cubos acho que é Specialized mesmo, né? Acho que é a marca da Specialized. Os discos Specialized. E o pneu dianteiro? É Specialized também. É aquele modelo, é Butcher. Ah, o que vem nela. É, Butcher. Então o que vem nela é só o pneu e o quadro. Pneu, quadro, pé de vela, é. relação. Temos um pé de vela descendente. É top. E o quadro... Ela já vem, essa relação, uma coisa interessante, que ela é de 10. Mas já vem da Specialized limitado para 7, tá vendo? Tipo o que eu fiz na minha. Isso, mas vem de fábrica mesmo. Tá. Assim. É aquele... Parece que o cassete Tiagra antigo, ele vem assim. Mas na verdade eles mandaram os outros 3, tem lá, só que já vem montado assim. É, eu peguei o meu, cortei e usinei no centro. Mas o Tiagra aqui vem assim. Então o freio tá meio fuçado já, certo? É. Que freio que vem nela, bro? Não, é um Avid simples, eu não sei qual que é. O punho do Specialized. Uma coisa que é diferente na bike é o tamanho dela, né? Ela é extra large. Então essa é a bike do senhor Mudhand. E o cubo também é um 135 por 12. É, uma bela bosta. Uma bela bosta. Uma bela bosta. Uma bike boa, quem quiser comprar, eu gostei. Naquelas perguntinhas lá do Instagram,
eu falei que eu compraria uma se fosse de carbono, mas... Ah, essa é de alumínio, tá? Se a Specialized quiser me dar uma de alumínio mesmo, pode mandar que eu vou falar super bem dela. Fazer até um bike check. Fazer até um bike check. É, ela é de alumínio e a única desvantagem dela é que ela pesa, a gente pesou ela aquela vez, deu mais de 18 quilos, não foi? Não, deu... Agora que eu pesei deu 17.900. 17.900. 18 quilos. É. A minha tá pesando um pouco menos, a minha tá com 16.900, quase roda nova. Mas, enfim. É, essa bike ela tem, o pé de vela é muito pesado, o canote é pesado. O quadro. As rodas, o quadro. É, e detalhe, galera, esse final dele aqui, ó, ele é de carbono. É, só essa peça aqui, ó. Aqui é o mesmo do outro. É. E esse 3M Nomad? Ó. Tá aí, né? Não, tem que arrancar o meio dele aqui. Não, aqui assim protege mais. Galera, então tem um videozinho dele passando ali em cima ali que eu filmei. É isso aí. Filma aqui, ó. Esse aqui é importante, ó. Muito rende. Agora vamos na peleja aqui fazer esse trem aqui pegar. Olha o dono ali. Pra ir embora. Então falou, galera. A culpa no Braulio aí que ele abriu o negócio de água, não devia. I can swear, I can joke, I see what's on my mind. If I drink, if I smoke, I keep up with the guys. And you'll see me holding up my middle finger to the world. Fuck your ribbons and your pearls. Cause I'm not just a pretty girl, I'm more than just a picture. I'm a daughter and a sister. Sometimes it's hard for me to show that I'm more than just a rumor or a song on your computer. Então vamos descer. Galera, essa é a segunda descida. A primeira eu tomei um capote ali na pedra. Traga aí no vídeo. Tá aí. Tô aqui em Matheus Lemer, ó, eu, o Cleicinho. Pra quem não sabe, o Cleicinho que comprou o B10 do Heitor, que é a vaquinha. Mas só anda nessa outra aqui. Tem duas bikes, riqueza, hein, velho? Que riqueza, hein? O carro não subiu, mas né, subiu mesmo assim. Ah é, ferveu também, olha aí no vídeo ela fervendo. Não fez isso no meu carro. Olha o que o Braulio fez. Você, Braulio? Eu só abri, velho. Ê, Dom Rio, vou te falar, viu? Deixa eu puxar água, né? Vou fazer Dom Rio, galera. Some days I'm rich.